Deus, nunca vi nada parecido. Essa não é a Redfall que eu me lembro. Sempre avante! Ninguém está vindo ajudar vocês! A morte não existe para nós! Somos só nós quatro. Contra a escuridão. Não importa quantos matam. Sempre haverá outros. Você desejará ter se juntado a nós. Vai desejar isso quando morrer. Vocês estão diante de um Deus!